Foi o dia das avaliações clínicas, né? Então todos os departamentos eles têm a sua avaliação pré-temporada e hoje foi o dia que a gente teve o período de manhã para avaliar todos esses atletas, tá? Então a gente teve todos os profissionais, então na parte médica a gente vê o histórico de lesão, a gente examina esses atletas, a gente vê se eles já fizeram ou não algumas cirurgias e aí com isso a gente tem um histórico ortopédico, né? A fisioterapia, eles fizeram isocinético, tá? Pra gente ver força bilateral, como que tá a relação entre perna esquerda e perna direita, agonista e antagonista, pra gente, se tiver alguma alteração, já intervir desde os primeiros treinos, tá? A gente tem com a fisiologia os testes de salto e também os testes de laboratório, né? Pra gente ter alguns parâmetros basais que a gente vai comparar ao longo da temporada, de acordo com jogos, viagens, treinos, que com isso a gente consegue também saber se o atleta está cansado, quão cansado ele está, isso ajuda bastante na tomada de decisão. A preparação física fez um teste de força, tá, que eles vão usar ao longo do ano para o treinamento na academia. Tá. A gente também teve a avaliação com a nutrição. Tá, então, como são muitos atletas novos, às vezes alguns têm alergia alimentar, alguma restrição. Então, para montar um cardápio individualizado, o nosso nutricionista fez essa avaliação também. E por último, eles tiveram avaliação com o dentista, tá, porque a gente sabe que infecções dentárias, gengivais, cáries, elas acabam dando um risco maior de lesão. Tá, então, a gente já identifica aqueles atletas que estão precisando de um tratamento e já corrige isso, minimizando o risco de lesões. A ideia das informações que a gente vai ter agora são tanto para pré-temporada já a curto prazo, mas também informações que ajudam a gente durante a temporada inteira. Então, parte de recuperação, parte de equilíbrio muscular, como falei, parte de aumento de progressão de força. Então, são usadas para pré-temporada e também durante a temporada inteira. Boa, firme! 8, vamos! 9, e... Boa, João!